Você está cometendo três erros gravíssimos justamente no período de reprodução do canário. Pois é, esse é o tema desse vídeo, pessoal. Então é um tema muito importante. Estamos na reprodução de canário, tá certo? Na região aqui no Brasil. Então é muito importante que você não cometa esse erro. Antes de mais nada, quem ainda não me conhece, me chamo Luiz Neto. Sou daqui do Canário Recife, criador e desenvolvedor de conteúdos voltados à canaricultura. Se você está chegando no nosso canal agora, seja sempre bem-vindo. Curte, comenta e não esquece, pessoal, ativa aí o sininho para receber as atualizações de todos os conteúdos que a gente desenvolve aqui. São todos voltados à criação de pássaros, especialmente criação de canários, tá certo? Seguinte, pessoal, na sua criação você deve estar cometendo três erros que é um fator determinante para o insucesso do criador, tá bom? Então assim, vou te dizer quais são. Muita gente me deu informações, principalmente nas redes sociais, sobre esses itens, e eu decidi fazer um vídeo para que vocês não façam isso, não cometam esse erro, tá certo? Primeiro tópico, pessoal, são três muito pesados, mas o primeiro, iluminação. Tem muito criador que está deixando a luz ligada no período noturno, ou seja, à noite, pensando em a mãe sempre está alimentando os filhotes, com medo que o filhote morra. Pessoal, não faça isso. Canário, pessoal, na verdade, aves em geral, principalmente em período de reprodução, não deve passar. Estudos apontam que uma ave não deve passar em período com iluminação mais que 14 horas do dia. Vou lhe dar uma dica. De 5 da manhã, que o sol normalmente já está aí ativo, de 5 da manhã até 5 da noite, são o quê? 12 horas. Mais duas horinhas, ou seja, até 7 da noite. Pessoal, não deixem os canários, principalmente que estão com filhote, passar de 7 horas da noite com iluminação, principalmente iluminação artificial. Isso não é bom, principalmente na questão das fêmeas e até do macho, mas principalmente na questão das fêmeas. Você vai desgastar muito, corre sério risco da fêmea abandonar esse ninho justamente por causa desse erro de manejo. Manejo na iluminação. Então, é fundamental que você não deixe sua reprodução, seus canários, expostos à luminosidade por mais de 14 horas por dia. Eles precisam do escuro para dormir e amanhecer bem no outro dia, tá certo? Então, isso é o primeiro ponto. O segundo ponto vai muito daquele criador, principalmente o criador novato. Aquele criador novato, ele quer o que? É novidade, tudo para ele é novidade. E ele faz o triste, o erro principal, que é sempre estar colado na gaiola, ou seja, não dando privacidade para o casal. Não pode, pessoal. Época de reprodução, você precisa dar privacidade. Nascer um filhote, não vai adiantar você estar em cima do ninho o tempo todo, atrapalhando a mãe alimentar. Você vai notar que a mãe já fica desconfiada, já fica paralisada assim, olhando para o criador. Acaba ela também abandonando os filhotes. Por quê? Por falta de maturidade ou tranquilidade do criador nesse momento. Então, momento de reprodução, pessoal, quanto mais privacidade aquele casal tiver, é melhor. Inclusive, para o macho fazer a copulação, o macho galar, ele precisa dessa privacidade com o casal. Então, não fiquem em cima da gaiola o tempo todo. Coloquem lá a alimentação durante o dia. Se você fornece papinha, forneça papinha uma, duas, três vezes por dia. Devolver os filhotes, sai de junto da gaiola, deixa os casais lá, tá certo? Agora, o terceiro item, pessoal, vocês não podem cometer esse erro de forma nenhuma, pessoal. Muita gente, sabe o que é que muita gente faz? Tá lá a alimentação que ele vem fornecendo para o casal normalmente. Quando nasce o filhote, o que é que ele vai fazer? Ele vai querer mudar toda a alimentação para fazer com que os pais alimentem bem os filhotes. Não é assim, pessoal. Mantenham a mesma alimentação. Vou lhe dar um exemplo que vocês não devem fazer. Você está fornecendo aí mistura de sementes para o seu passarinho, com água e uma farinhada. Aí o que é que você vai fazer? Eita, nasceu o filhote, vou acostumar o filhote com extrusada. Tira a mistura de semente do casal, coloca extrusada para o filhote, para o casal servir o filhote e tira a semente. Ou seja, o casal não é adaptado à extrusada. Vai acontecer o quê? Correr o risco dos canários morrer, porque eles não são acostumados a comer extrusada. Risco seríssimo de muda de pena, ou seja, não vai dar certo. Mantenham a mesma alimentação que vocês vêm dando.
Não corte nada. O que vocês podem fazer é adicionar alguma coisa. Como? Forneço mistura de semente, vou adicionar extrusada. Aí não tem problema, porque aquela alimentação que ele sempre vem comendo vai estar servida. Eu forneço mistura de semente ou extrusada com farinhada e vou acrescentar um couve, uma maçã, não tem problema nenhum. Aí o manejo está certo, você está adicionando e não substituindo. Então é isso, pessoal. Foram três erros, três dicas que a gente deixou aqui. Estamos, como eu falei, em período de reprodução e preciso alertar vocês, principalmente os novatos, a não cometer esse risco, tá certo? Então, a partir de hoje, vocês já sabem o que não deve fazer na criação, principalmente na criação de canário, tá certo? Espero que esse vídeo tenha sido útil para vocês. Se vocês gostaram, deixe o like, que é importante demais para o nosso canal. Meu crescimento, crescimento do canal, depende muito de você. Um forte abraço e até a próxima, meus amigos. Tamo junto, fiquem com Deus.